Feedback, não. Fã, Jet, cadê Jet? Jet, é isso aqui, né? Jet Flecos! Pera aí! Jet Flecos! Jet Flecos! É book, não é moeba. É o pai! É filho! Você é muito burro mesmo. Pra cima deles, meu time, eu sou o vencedor! Mereceu! Você mereceu! Você jogou muito! É isso, é, deu com ele, seu roubado! Chora não, otário! Você tava jogando contra uma criança, por que foi? Na moral, eu espero que alguém tenha clipado a jogada da partida, que é um animal pegar um helicóptero, fazer uma play e se matar depois, velho. Meu amigo. A aterrissagem do Vitor foi nota 10, velho. Nota 10. Mano.